Omar Sheikh Nina, Nkaur Sublinjaka, Sanya Kazumbor Kunabir. Lao Muimuno, Lao Yago Muimuno, Nagulan Boni Madame Sakiana. Pas de nerfs si nous nous sommes là. C'est pour qu'elle soit sur le juice. Pour qu'elle soit sur le juice. Agora vamos ouvir a breve historial do General Nino Vieira. O General Nino Vieira nasceu em 1939, quando a Guiné-Bissau estava ainda sob o domínio colonial português. Começou por trabalhar como eletricista, mas em 1960 filiou-se no Partido Africano para a Independência da Guiné e Cabo Verde, PAIGC, e lutou pela independência do país, que acabaria por chegar em 1974. Durante as ações da guerrilha contra a ocupação portuguesa, João Bernardo Vieira demonstrou grandes capacidades de liderança, ficando conhecido entre os seus camaradas pelo nome de guerra Nino, ou seja, Cabina Fanchamp. O percurso político de Nino Vieira, na Guiné-Bissau, é feito de intermitência. No fim de 1972, foi nomeado presidente da Assembleia Nacional Popular da Guiné-Bissau. 8 anos mais tarde, a 14 de novembro de 1980, derrubou o governo de Luís Cabral num golpe militar, onde não foi derramado uma gota de sangue. O guerrilheiro Nino só viria, no entanto, a tomar posse como primeiro presidente democraticamente eleito na Guiné-Bissau a 29 de setembro de 1994. 4 anos envolvidos, o país entrou em guerra civil,
que após forças leais a Vieira, apoiantes do líder junta militar, Ansumani Mane, mais conhecido por o nome de guerra por Birik Barak. O entanto presidente Nino Vieira foi deposto e expulso do PAGC, acusado de traidor e de práticas incompatíveis com os estatutos do partido, e forçado a exilar-se durante 6 anos em Portugal. 2 anos depois do golpe, que fez tombar o presidente Kumbayala, Kobnanyang, em 2003. Nino Vieira regressou ao país no dia 7 de abril de 2005. Aterrou de helicóptero no principal estádio de futebol da cidade de Bissau e foi recebido como um herói por 5 mil apoiantes. Candidatou-se às eleições de junho desse ano como independente e foi reconduzido à presidência a 1 de outubro. Uma das principais medidas que tomou foi a de dissolver o governo liderado por Carlos Gomes Júnior, alegando a necessidade de manter a estabilidade do país, nomeando para o cargo o seu aliado político, Aristides Gomes. O presidente Nino Vieira escapou ileso a um ataque de um grupo de militares rebeldes à sua residência a 23 de novembro de 2008. Na madrugada de 2 de março de 2009, não teve a mesma sorte, sucumbindo a um novo ataque de soldados fiéis ao chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas, Tagme Nauay, morto horas antes do seu assassinato. Viva Nino Vieira! Viva combatente da liberdade da pátria! Viva Kabina Fanjamna! Bem-haja a todos os guineenses! Chefe da Operação de Pir! Arqueia! Mário Correia na Marinha de Guerra! Entra na Pro! Papo nyem na muye, papo nyem na muye yo. Papo nyem na muye, papo nyem na mu.